Olá, eu tô com a Canon G3110. Eu tenho aqui também a mesma. Bom, essas Canon série G31 ou G4 ou até anterior G2100, tá? Ela tá apresentando um barulho durante a impressão, tá? Mas esse barulho pode ser N motivos, né? Então depende aí, vamos ver se é o seu caso, tá? Eu vou tirar uma Xerox, já pus vou tirar uma Xerox aqui. Não sei se vocês vão conseguir ouvir. Vamos ver aqui. Ó. Eu vou levantar a tampa. Ó, ela tá imprimindo bem, ó. Tá? Eu vou por outro lado. Eu vou por vou levantar aqui. Vocês ouviram o barulho? Mas vamos tentar. Eu vou colocar um pino aqui para simular, né? Porque ela vai dar tampa aberta, não vai dar para fazer. Ó, eu coloquei voltou aqui, peraí. Deixa eu ajeitar aqui. Pronto, consegui. Então, eu coloquei isso aqui. Eu tento uma tampa de 40, vai ter que ser mais ou menos igual a isso. E aí você vai analisar onde pode ser. Tá? Que nem aqui, ó. É uma igual, só para mostrar para vocês. Ela tá desligada. Ué, mas como que eu consegui trazer o carro aqui? Eu mexi nessa engrenagem aqui. Eu girei com o dedo essa engrenagem. Aí você consegue... Tá com ela desligada, você faz isso. Então com ela desligada você mexe ali na engrenagem, gira ela com a unha e aí conseguir ficar solto. Por exemplo, essa aqui tem um defeito que tá pegando aqui na hora de... E ela dobra, ó, tá vendo? Então aqui tem um defeito que a pessoa pôs durex, provavelmente desmontou aqui em alguma situação, tá? Pode ser uma folha que tá enroscada, então já dá uma olhada aí se tem alguma coisa enroscada. Então essa aqui faz um barulho porque bate ali. Agora essa, vamos lá. Pode ser que é o seu caso aí. Ó, tá vendo? E ela passa, parece que... Quer ver, ó? Vamos ver. Ó. Ela tá batendo aqui, ó. Bem aqui, ó. Mas ela tá imprimindo. E eu descobri aqui o defeito. Tá? Que defeito que é? Ela tá batendo nesse trilho aqui, ó. Nesse trilho não, é onde tem as engrenaginhas assim para o sulfite sair. Ele tem um parafuso aqui, ó. Tá? Eu vou desligar ela e vou mostrar para vocês. Mas por que aconteceu isso? Eu desliguei ela, tá? E ela se recolhe mais ali. Então, o que acontece ali, ó? Conforme vai fazendo assim, ó, ela tá batendo aqui, ó. Ah, então tira isso. Não, não pode tirar porque essa peça, ela levantou? Não, não é que levantou. Isso aqui não tem como, tá? O problema não é nele, é no carro. Ó, tá vendo? Ela fez até esse barulho aí. Então aqui tá tudo certo, ó. Tem um parafuso aqui, ó. Mas não é para desmontar isso. O que acontece aqui? Vamos girar ali? Ó, vou girar porque ele tá preso, ó. Ó, saiu. Ó. Então deixa eu ver aqui, ó. Ó, ele pega, ó. Ó, esse não pega aqui, mas tá pegando aqui. Então é um outro motivo. Ah, e aqui você tem que fazer, tem que desmontar aqui e ver o que aconteceu aí. Tá? Tem que tirar esse parafuso, mas não deve ser seu caso. Se não tá fazendo isso aqui, ó, de vir pra cá. Ó, tá vendo? Essa já não, ela vai bonitinha, ó. Tá vendo? Bom, vamos lá. E o que aconteceu aqui? Dá uma olhada que eu reparei, ó. Eu vou fazer isso aqui, ó. Ó. Tá vendo, ó? Bom, e aí? O que tem? Eu notei, ó. Ó como é pouquinho, ó. Ó. Tenta... Lógico que você não vai ter uma impressora aí igual eu tô com duas, ó. Repara que aqui, ó, mais alto, ó. O que aconteceu aqui? Aqui, esse carro aqui,
ele tá preso aqui embaixo e aqui, ó, nessa barra aqui, tá? Ó, nessa barra aqui, ó, tá vendo? Ó, ele tá apoiado aí. O que acontece? É um ferro e aqui é um plástico. Provavelmente, então, é certeza que essa impressora aqui imprimiu já muito e o ferro aqui talvez é um erro de projeto, né? Isso aqui é um plástico, ele foi cedendo, foi, né, o apoio aqui, porque ó, ele tá caído, ele tá muito caído. Aí ele pega aqui, ó. Poxa, mas como eu vou resolver? Aí teria que, dá para fazer gambiarra? Então, esse que é o problema, né? Porque ó, ele tem que ir assim. Olha aqui como não, ó. Ó, é pouco. Esse é normal mesmo, é normal. Aqui tá muito, ó. Ó, demais. Então cedeu aqui um pouco ali embaixo. Será que dá pra, ó, tá vendo, ó? É porque ele vai correr, ó. Ó, ele vai correr aí, ó. Ó, tá vendo? Então, teria que conseguir na internet uma carcaça dessa, porque aqui que tá com defeito, ó, a carcaça aqui do carro. Que aqui, ó, quer ver? Vamos tirar, ó. Aqui tem que levantar, tem que levantar. Esse é um diagnóstico, tá? Aqui eu não vou mostrar conserto, né? Porque eu vou ter que trocar atrás dessa peça aqui, ó. Os cabeçotes saem normal, mas o que é o corpo aqui, ó. Ó, esse corpo que tá com problema. Ó, não é nada tá? É aqui que cedeu. Eu vou pensar aqui, talvez, de colocar algo aqui, ó. Ó. Embaixo do trilho, para ele ficar mais assim, tá vendo? Aqui, ó. Ó, para ele ficar um pouca coisa, milímetro. Ah, mas arranca isso aqui. Se você arrancar isso aqui, o sulfite não passa. Então não adianta, tá? Então tem que ver com você achar o carro, não é o cabeçote. Cabeçote é o que imprime. É o carro, conseguir um carro, tá? E substituir, mas você tem que tomar cuidado que tem o flat aqui. Então seria bom um profissional. Então já tá, o diagnóstico é esse. Se for usado, às vezes não é caro, uns 100 reais. O seu cabeçote você vai ficar com ele. Então, por exemplo, aqui, ó, a pessoa tem que desmontar aqui, né? Aí, ó, vamos tirar o cabeçote com isso aqui levantado, ó, o cabeçote sai, ó, o cabeçote colorido e o cabeçote preto. Ó, na verdade vai trocar essa peça aqui, ó, toda essa peça aqui. E aqui a mangueira vai sair e aí vai pôr essa mangueira conectada com aquele lá. Por exemplo, se essa impressora aqui fosse descartável, que é de um outro cliente, eu arrancaria isso aqui e colocaria, mas tem a ligação, tem que tomar cuidado com esse flat. E aí resolve. Então o problema não está na impressora, na parte da carcaça aqui no trilho, e sim no que cedeu aqui pelo fato de muitas impressões ao longo da vida dela. Mas mesmo assim eu acho uma projeção, erro de projeto, né? Você vê, ela está imprimindo porque o cabeçote tá bom. Ela está imprimindo, mas infelizmente, ó, o problema tá no conjunto aí, ó. Tá vendo? Tá? Então, se o seu tá acontecendo isso, infelizmente, tem que ir para uma assistência técnica, ou você tenta comprar na internet e você mesmo troca, ou levar para um profissional, tá bom? Forte abraço.